pessoal. Hoje a gente vai dar uma arrumadinha, vai trocar o visual do lago. Caixa d'água, né? E aí, pessoal, não consigo mais gravar, mas hoje já vai fazer 4 dias que tá montado. Fiz areia no fundo. Também tem que botar aqui pra fora de casa. Esse peixinho aí. Tá bom, a água tá cristalina, né?